tem poder de Deus, tem milagre, tem unção. O Senhor se faz presente dentro da congregação. Crente que não glorifica, nada pode receber. Se queres receber bênção, Jesus manda te dizer. Se queres ver hoje aqui um milagre acontecer, deixa o Senhor te encher, deixa o Senhor te encher. Se queres ver hoje o surdo ouvir, o mudo falar, deixa o Senhor operar, deixa o Senhor operar. Quando o crente está no óleo, no jejum, na oração, Satanás corre de medo, pois tem fogo em suas mãos. Entre na fogueira santa, deixa o fogo te acender. Venha receber vitória, a unção e o poder. Se queres ver hoje aqui um milagre acontecer, deixa o Senhor te encher, deixa o Senhor te encher. Se queres ver hoje o surdo ouvir, o mudo falar, deixa o Senhor operar, deixa o Senhor operar. Não se admire se veres surdo ouvir ou cego ver. Quando Deus está presente, tudo pode acontecer. Nesse mistério de fogo, deixa Ele te envolver. Não fique aí congelado, irmão, venha receber. Se queres ver hoje aqui um milagre acontecer, deixa o Senhor te encher, deixa o Senhor te encher. Se queres ver hoje o surdo ouvir, o mudo falar, deixa o Senhor operar, deixa o Senhor operar. Se queres ver hoje aqui um milagre acontecer, deixa o Senhor te encher, deixa o Senhor te encher. Se queres ver hoje o surdo ouvir, o mudo falar, deixa o Senhor operar, deixa o Senhor operar.